Crises. Alô, alô! Alô, alô, tô te ligando de... A partir de agora, mais um Fatos e Frases. Se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. O ano de 2015 está acabando. O Brasil termina um ano melhor do que começou. Mas certamente ficará marcado na história da população de Prudentópolis. Foi a campeã de notícias hilárias em nossa programação. Teve gente que sentiu tremor de terra, outras juram que viram extraterrestres. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Apenas que você conhece mesmo. Isso aqui é uma mensagem de alguma espécie mandada por inteligências superiores. Isso não é humano. Enquanto que algumas fotografaram uma onça em cima de uma árvore. Isso sem contar o conturbado momento político do município de Prudentópolis, que virou assunto em rede nacional com a cassação do mandato do ex-prefeito Gilvan Gilberti. Sujeito acorda de manhã, liga o rádio, liga a TV, pega o jornal e recebe um tapa. Todos esses acontecimentos, uma figura marcou presença sempre. Hélio Kogut! Pra fechar o ano com chave de ouro, Hélio fez uma reportagem hilária falando sobre a prisão de três pessoas acusadas de roubar porcos. No interior de Prudentópolis. Que me desculpem as vítimas dos roubos, mas o caso é curiosíssimo. A começar pela localidade em que ocorreu. Qual que foi essa localidade que eles estavam agindo aí hoje, soldado? É na linha Paraná, Antagorda ali. Antagorda no... Outras situações chamaram a atenção da reportagem. O discernimento de Hélio Corrute na elaboração das perguntas e as explicações dos seus entrevistados. Teve de tudo. Até a palavra bacurinho foi pronunciada. Ouve aí. Como que o senhor vê também, né? A porca ali estava quase para parir, né? Já estava aí próximo. Como que o senhor vê também isso, né? É animal, mas é uma crueldade também, né? Claro que é, mas vai fazer o que agora? Se não fosse prenha, a gente podia aproveitar ela, mas é como está mais de 2 meses que está prenha, daí não tem como aproveitar nada. Tem que ficar assim. Pouco aí, prestes a já quase criar seus bacures aí. Outro colaborador da Rádio Najuá que fechou o ano de forma melancólica foi ele. Quem será? O nosso jornalista Rodrigo Zubi. Quando fazia um comentário sobre a responsabilidade das pessoas em evitar a proliferação do mosquito da dengue, o Zubi simplesmente inventou um outro nome, uma nova doença. Você sabe o que é chikungunya? Não! Não sei. Você sabe aí que a situação está bem complicada aí com relação a dengue, o zika vírus e também a chikungunya. Errou! Se o Rodrigo Zubi tem dificuldade para dizer chikungunya, tem colaborador da Rádio Najuá que insiste em repetir as mesmas palavras. Confira quantas vezes o Paulo Henrique Sava fala a palavra, então, na leitura de uma notícia. Então vamos ao áudio. Então, após muito mistério, então, o São Paulo anunciou oficialmente, então, na tarde de ontem, a contratação do técnico Edgar Bauza. Então, Rodrigo, bicampeão da Taça Libertadores da América, então, um argentino de 57 anos, substituiu o auxiliar permanente Milton Cruz. Então é Natal. Fim de ano é época de reunir os amigos, a família, para comemorar as conquistas e planejar o futuro. Para alguns, parece que é o momento para soltar a franga. No sábado passado, a Rádio Najuá promoveu uma festa de confraternização. Tudo transcorria em sua normalidade, até que começaram a surgir alguns candidatos a ídolos. Anderson Armucci interpretou vários ritmos e até agradou os presentes. Mas, pasmem os senhores, a coisa piorou quando a Milton Ferreira e Tadeu Stefaniak resolveram formar uma dupla. Aí, o desempenho deles foi tão fraco que o Tadeu esqueceu até a letra da música que estava cantando. Vamos pensar, meu irmão, não sai. Eu já
Seria melhor ter ido ver o Pelé. Outro que não resistiu ao microfone foi ele, Paulo Henrique Sava, o nosso gordinho. Eu não sou friboi, mas tô na moda, a mulherada. O secretário de esportes de Irati, Rony Suric, não agradou os ouvintes com o seu desempenho pífio como cantor. O Paulo Suric é o... No, God! Mesmo assim, ele tem ganhado fãs ou súditos em Irati. No, God, please, no! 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 No programa Show de Bola foram revelados os nomes dos novos filhos do Rony. Luiz Henrique Pampucci e Cristiano Fiore Suric. Pai. O Paulo foi o campeão das gafes em 2015 na Rádio Najuá. Alô? Quem fala? É o Kiko. Kiko do quê? Kiko do Oliveira, aqui da Vila São João. Tá bom. Viu quando acaba? E assim, gente, nos despedimos de 2015, esperando que 2016 seja um ano repleto de alegrias e realizações para todos que nos ouvem. Fatos e Frases entra em férias também, por algumas semanas, mas prometemos retornar renovados e sempre dispostos a informar com uma boa pitada de bom humor.